estou separando até meus olhos de ver o que a sociedade vai se transformar. Cabe a cada um fazer a sua melhor parte, criando conexões saudáveis, ensinando as pessoas ao que as porcarias que elas deveriam evitar de ver por aí e aprender e fazer. E coisa errada, todo mundo tem, né, um dom inclinado para. Porque o que é mais fácil não me causa dor, mas também não vai te causar fortalecimento, não vai te trazer nada. Não que a gente tem que viver o dia inteiro ou a vida toda com um prego enfiado na sola do pé.